9 horas e 30 minutos. Grupo Macaí Bike. Vamos sair daqui, a gente vai até a Igreja Matriz, ali da cidade de Areis. E depois a gente vai até o cemitério que foi os holandeses que construíram. A gente vem aqui no quiosque da Tia Bar. Cafezinho na hora. Preço convidativo. E é isso aí. Canal Papalégua Rubem Rocha. Registrando aí mais uma pedalada aí pra vocês. Areis. É um estubozinho que eu boto. E veio aqui na outra vez, estava aberto. Tá, Lu? Quando a gente veio daquela outra vez, estava aberto, não era? Também era muito azar essa aqui caiu.
Matheus! Não. Pertence a Georgina Zelina.